But will not die for me that way. And I know the stars will find a hiding place to hold me to. East of the sun, west of the moon. East of the sun and west of the moon. Mas, boa tarde a todos. Um abraço a todos os seus queridos.
talvez a par, e isto parece um bocado um concerto de surpresa, este concerto enquadra-se num conjunto de atividades que temos que fazer, ação que estamos mais a ver, no sentido também de ter alguma atividade cultural, alguma atividade que se dá aqui na faculdade. Gostaria também de deixar aqui este momento mais bem, um momento mais introduzido para convosco, também sabendo que está a começar a chegar agora à altura dos exames, que a malta vai começar a estar mais ansiosa, e desta maneira gostaríamos também que tivessem espaço aqui para a malta se preparando, se ir com o seu exame, de os momentos mais difíceis que são capazes de vir. Desde já, passo já aqui a palavra para o Carni and the Woosters, que nos deixaram aqui com um belo momento musical, e agradeço muito a vossa presença e a presença também aqui da banda. Obrigado. Ora, boa tarde a todos. Pá, nós somos os Burning and the Roosters, eu sou o Bernardo, tenho a tocar comigo, ou tenho a tocar todos juntos, o Gonçalo no baixo, o Gonçalo Alegre e o Cardoso na bateria. Viemos de Viseu, como podem ver pelo estilo inconfundível do Gonçalo, o gajo é, para quem é de Viseu, percebemos rapidamente isto, o gajo é o pavão de Viseu, é o pavão do Fontelo, todo ele está, é uma plumagem. Pá, vamos tocar um bocadinho de jazz. Espero que gostem. Estes dois malucos que tocam aqui comigo, à direita e à esquerda, têm uma banda incrível, se vocês quiserem ouvir, chamada Gal Canta às Duas. E eu acho que eles até trouxeram CDs. Epá, e espero que gostem. Até já. Thank you.
Obrigado.